Música ao vivo. Sempre existiu, sempre vai existir. Em um mundo com cada vez mais tecnologia, as pessoas se sentem cada vez mais alienadas e querem voltar a se sentir perto. Hoje, existem mais shows ao vivo e festivais de música do que em qualquer época da humanidade. Os melhores artistas do mundo vivem quase exclusivamente de suas turnês, dos seus shows ao vivo. Existem milhares de músicos espalhados pelo Brasil inteiro, dos lugares mais remotos até os lugares mais populosos, hoje vivendo da sua paixão, se sustentando e sustentando a sua própria família, tocando ao vivo. Os mais criativos músicos que vendem esses shows estão compondo também e vendendo essas músicas novas para o alto mercado musical. Os melhores entre eles assinam contratos com empresários e grandes gravadoras e conquistam uma legião de fãs leais. Eu sei que parece meio surrealista imaginar você conseguindo tudo isso, mas eu também acharia se já não tivesse conhecido pelo menos dezenas de pessoas que fizeram exatamente isso, e começando sem nada especial. Primeiro eu tenho que explicar que minha voz tá rouquinha assim porque ontem eu cantei muito, num show que eu ganhei cachê. Isso é uma das minhas conquistas com o GDG. E agora mesmo eu vou te mostrar como tudo isso é possível. Acredite se quiser, mas eu garanto que um dia, e em breve, você vai sentir muito orgulho de se chamar de músico. Eu sou a Gisele Darres, coordenadora pedagógica do Estúdio GDG, e nós acreditamos que a música é o ápice da expressão da alma, e toda a alma merece ser ouvida. Por isso, nossa missão é guiar músicos em ascensão a construírem carreiras musicais de sucesso duradouro e verdadeiro. Porque sabemos que não só é possível viver de música no Brasil, vender shows a cachê altos, compor hits para o mercado e assinar com empresários e grandes gravadoras, como é necessário. O público pede isso, então é obrigação de pessoas talentosas como você. O mundo quer te ouvir. Nós queremos te ouvir. Existe um mercado musical gigante, vasto, cheio de oportunidades. É só você se conectar. Eu era uma pessoa indecisa, não sabia o que fazer, não sabia onde focar, não sabia o que procurar. O que o curso mudou em mim? Principalmente essa mentalidade, a mentalidade de saber que você tem que tirar a bunda da cadeira, ir atrás das coisas, conhecer gente. Já conheci gente, fui atrás de contatos, conheci bandas, uma delas me chamou. Tenho buscado isso. E agora eu quero te falar sobre o nosso idealizador, Heron Falbo. Como ele começou do zero e alcançou todos os seus sonhos no mercado musical e muito mais. É um pouco resumida a história, mas se você quiser saber mais detalhes, é só olhar aqui embaixo que conta a história completa de como o Heron conseguiu convencer o maior produtor da história a gravar o seu disco e assinar um contrato com a maior gravadora do mundo, a Universal Music. Got the whole album done in 2 days. I think it's really great. I think he's got a lot of variety, a lot of versatility. I think he's a true world musician. He borrows from, honors, whatever you want to call it, a lot of different styles of music. So I think the record is going to be really versatile, really varied. And he's a talented guy. I think he's got a lot of, he's got one foot sort of in history. I think it's really great. A história é incrível, porque o Heron realmente começou do zero mesmo. Eu lembro que no meu primeiro show, eu mesmo que fiz o show, a gente organizou, eu e o pessoal da minha banda, a gente organizou a festa. Eu tinha 17 anos, eu acho. E eu toquei o show inteiro com a guitarra desplugada, porque na primeira música eu pisei no cabo. E eu não percebi que eu pisei no cabo, porque eu não tinha muita experiência. Eu tava gritando o show inteiro, né? Eu tava cantando totalmente fora do tom, sem saber o que eu
que eu tava fazendo direito e tava tocando o show inteiro com a guitarra desplugada, sem nem perceber. Muita gente comentou depois do... No final do show, comentou que o que achou muito engraçado. Isso não é muito legal, você fazer o seu primeiro show com esse feedback, né? Que foi engraçado. Ele começou assim, e com muita força de vontade e perseverança, conseguiu montar uma banda que fazia 300 shows por ano, turnês nacionais e 3 cruzeiros transatlânticos. Minha família não me apoiava muito, eles eram muito conservadores e queriam um caminho mais óbvio para mim, mais regrado, com expectativas tangíveis, né? com algo que eles pudessem entender. Ninguém é músico na minha família, né? Então, eles não sabiam lidar com isso, eles não sabiam... E assim, eu não culpo eles, eu não culpo os meus pais hoje. Na época, claro que eu culpava, na época eu queria matar eles, mas... Hoje em dia eu não culpo eles de jeito nenhum, porque eu entendo que não faz parte da realidade deles. Eles vivem uma realidade totalmente diferente dessa, de artista. E ser artista não é pra todo mundo, não é o caminho de todo mundo. Então, hoje eu entendo bem a posição deles, a realidade deles, e entendo que eles nunca me questionaram, nunca entraram no meu caminho por mal. E hoje eles me aceitam completamente, eles são muito orgulhosos de tudo que eu conquistei, eles mostram minhas músicas para todos os amigos deles, ainda me apresentam para os amigos deles como um grande compositor, como músico, etc. Então... Depois foi trabalhar na Europa e trabalhou com alguns dos maiores nomes do mercado musical. Seu advogado era Alexis Grower, do The Who e Led Zeppelin. Seu empresário era o ex-publicitário dos Beatles e empresário dos Rolling Stones, Tony Calder. E seu mentor e grande amigo, Bob Johnston, que produziu o seu álbum 73, também produziu os melhores álbuns de Bob Dylan, Johnny Cash e muitos outros grandes. So I put together some of the best musicians, not Nashville musicians, some of the best musicians that got them in here, and in 2 days we made an album, and it's a son of a bitch. And I think he's going to be very successful. I've sold 500 million albums. I think it'll be glorious, and the music will be glorious. Heron acabou herdando o sonho de Bob Johnston e Willie Nelson, de montar uma empresa que pensasse só nos artistas, que fosse feita de artistas para artistas. E a gente vê muitos novos talentos, muitos talentos maravilhosos, muitas pessoas que têm talentos que iam impressionar qualquer pessoa, que estão aí perdidas, que não sabem... como se expressar, não sabem como chegar nas pessoas. Então, o que a gente vê? A gente vê um problema, um dilema no mercado. O que é? Existem muitos fãs querendo música nova, querendo ouvir coisa boa, e existem talentos maravilhosos que todo mundo ia amar, ia achar incrível descobrir e escutar, e eles não estão se encontrando. O público não está encontrando o talento, e o talento não está encontrando o público. Então o sonho do Bob Johnston e do Willie Nelson era criar uma empresa que construísse essa ponte entre o talento e o público. Heron se formou em Music Business na Universidade de Middlesex, em Londres, e se especializou na produção e desenvolvimento de carreiras musicais. Ele fez o mestrado na Anglia Ruskin University, em Oxford, e quando voltou para o Brasil, em 2014, começou a colocar o sonho da gravadora de Bob Johnston em prática. A ideia era criar uma empresa que podia colocar novos talentos, artistas verdadeiros no mercado musical com dignidade. O estúdio GDG, Gênesis de Gênios, foi criado. A palavra Gênesis é uma palavra muito forte, significa em grego criação ou o começo, né? E a palavra gênio é muito engraçado. O Bob Johnston sempre falava para mim que quando a gente pensa em pessoas como Bob Marley ou John Lennon ou Bob Dylan, a gente não pensa músico, a gente pensa gênio, né? Então, Gênesis de Gênios é exatamente isso, é onde os gênios começam. E é aqui, no estúdio GDG, que os gênios começam.
Dito e feito. Desde que Heron criou o Estúdio GDG, temos trabalhado duro no sonho que virou de todos nós e que queremos que vire o seu também. Heron pegou seus cadernos com anotações de dezenas de reuniões com Bob Johnson, Tony Calder, Alexis Grower e diversos de outros empresários, produtores, agentes e publicitários com quem ele também já tinha trabalhado e começou a escrever o material que íamos ensinar para os músicos para prepará-los para o mercado. Foi aí que eu entrei na empresa, no sonho do GDG de representar talentos ainda não encontrados. Ele queria alguém que sabia preparar profissionais e que tinha uma paixão por música. Eu venho do mercado executivo, já trabalhei para Globo, Natura, Eletrobras, BNDES, Case Vídeo e outras grandes empresas. Eu sei dar um belo puxão de orelha. Eu passei a ser a coordenadora pedagógica do Centro de Desenvolvimento aqui do estúdio. Bom, eu estou desde 2009 nessa pegada de música e cantar e viver disso. Finalmente eu estou vivendo de alguma forma de música. Já estou recebendo algum dinheiro para fazer isso, para poder reinvestir em mim. Mas só tenho a agradecer muito, muito pelo GDG, pela força que eles estão me dando aí e por eles estarem me fazendo acreditar realmente que meu sonho é possível. O objetivo era conseguir realizar o sonho do Bob Johnson de assinar artistas, montar uma gravadora onde novos talentos teriam espaço. Então queríamos preparar os artistas para isso. Foi daí que surgiu os três degraus do músico de sucesso que eu vim aqui te mostrar hoje. Queríamos que os artistas estivessem prontos para fazer shows incríveis, compor hits para o mercado e ter o que é preciso para assinar com grandes empresários do mercado musical. Porque a gente queria trabalhar com grandes artistas, artistas verdadeiros. Então fizemos um curso presencial aqui em São Paulo, bem completo, que ajudava os músicos a saírem do zero e se desenvolverem. Esse primeiro programa de desenvolvimento trouxe ótimos resultados. Aí resolvemos levar o curso sobre carreira musical para a internet, para todos os músicos do Brasil poderem desfrutar e se preparar também. Enquanto isso, vamos trabalhando com os que se sobressaem no curso, fazendo mentoria e vendendo os shows deles. A gente vê músicos que não tinham nada, saindo da total falta de esperança e muita confusão para se tornarem grandes profissionais que vivem da sua paixão. Durante esse tempo, assim, essa caminhada, eu tive muito medo de entrar na música, né, de fazer a coisa acontecer mesmo realmente. E aí, decidi, falei, vou entrar no curso e fazer. Entrei no curso, começou a abrir meus olhos de uma maneira muito, muito, muito ampla, né? Começou a abrir um leque na minha vida. Mais atenção, precisamos de carinho, de emoção, precisamos de sorriso, mas perdão, eu sei que é difícil compreender mais. O Heron criou um método, um sistema revolucionário para o desenvolvimento de novas carreiras musicais. Para músicos talentosos que estão entrando no mercado poderem conquistar o seu espaço com facilidade e viverem do que realmente amam. É isso que eu vim te mostrar hoje aqui. Então, no começo a gente via muito talento e tinha muito o que explorar, mas esse talento ainda não estava preparado. Então a gente sentiu a necessidade, uma necessidade forte, deles se prepararem mais, da gente ajudar eles a se desenvolverem. Então por isso a gente criou esse centro de desenvolvimento, a Jornada do Gênio. Você precisa lembrar que apesar de todo o sucesso que ele teve, o Heron não tem nada de diferente de você. Ele é só um cara normal de uma cidade qualquer do Brasil que acabou sendo ensinado pela vida e por grandes produtores um jeito extremamente eficaz de lidar com o mercado musical. O que eu vou te mostrar agora não são só ideias geniais ensinadas para centenas de pessoas por aí. Esse é o exato caminho que o Heron Falbo trilhou para ser assinado por uma grande gravadora internacional, ganhar dinheiro com música e depois ajudar dezenas de outros artistas. Então presta bem atenção, hein? Mas esse sistema não é para qualquer um.
Esse sistema é para carreiras musicais, para artistas verdadeiros. Se você está satisfeito dando aula de violão, cantando só para amigos, tocando no churrasco da família ou sendo músico de sessão, se você não tem interesse em desenvolver uma carreira musical verdadeira, esse conteúdo realmente talvez não seja para você. Mas não se preocupa, se você está assistindo até agora, provavelmente é porque a sua alma está inquieta, querendo se expressar. O artista verdadeiro que mora dentro de você quer se expressar para o mundo e ser reconhecido. É possível que você já toque e até já tenha feito algum show de graça ou com um cachê pequeno, mas ainda não consegue viver financeiramente só da sua música, porque não tem um mapa, um norte, um método testado para seguir sem medo. Sempre que eu começava a desenvolver alguma coisa, voltava da estaca zero. A partir do momento que eu aprendi esses pequenos detalhes, consegui seguir em frente. Mudou muita coisa na minha carreira profissional. Comecei a me enxergar como músico. A forma de trabalhar nos meus ensaios mudou. A forma que eu subia no palco, minha performance, tudo isso fez toda a diferença para conseguir seguir em frente com o meu sonho, que era ganhar dinheiro com música. E se você ainda não tem banda e não faz shows, aí mesmo é que você precisa ver o que eu vou te mostrar a partir de agora. Se você já ganha dinheiro com música, você tem que investir pelo menos mais 25% do seu tempo para desenvolver a sua carreira musical. Se você ainda não ganha dinheiro com música, você precisa investir pelo menos 50% do seu tempo no desenvolvimento da sua carreira musical. Se você não está fazendo isso ainda, você vai precisar ajustar muita coisa aí na sua vida antes do seu sonho poder virar uma realidade. E se você não está disposto a fazer, talvez realmente essas dicas sobre carreira musical ainda não sejam para você. Todo mundo busca informação pela internet, tem curiosidade por vários assuntos e fica passando de vídeo em vídeo no YouTube e de grupo em grupo no Facebook. Todo mundo acha que vai encontrar tudo o que precisa sozinho, porque afinal, vivemos na era da informação, né? Só que a verdade é que só procurar informação por aí sem um método vai te confundir ainda mais. Você pode estar montando a sua banda ainda no começo da sua carreira e acabar assistindo um vídeo no YouTube sobre como promover um disco, um passo muito adiante do que você está agora, e acabar tomando decisões que vão fazer você gastar tempo e dinheiro no momento errado. De repente até já aconteceu isso com você, não sei. Ou você pode estar começando a fazer shows e assistir um vídeo sobre como organizar uma turnê nacional, ou ficar obcecado por conseguir um empresário quando ainda nem fez coisas básicas que um empresário requer. Ou seja, procurar essa informação sozinho tem muitos riscos e por isso é muito perigoso. Já vimos muitos artistas por aí fazendo decisões muito erradas a partir de informações que eles acharam sozinhos na internet ou até desistindo da sua carreira. Eu sei que você não quer desistir, mas todos tememos que pode acontecer. E nós, infelizmente, já vimos acontecer mais vezes do que gostaríamos. Um dos grandes erros dos músicos em ascensão é achar que uma gravadora vai investir nele só por causa do talento que ele tem. As gravadoras são como bancos. Elas investem no músico porque almejam retorno desse investimento. Então, quando elas querem escolher um novo músico, elas vão querer saber sobre a sua música, o seu talento, mas principalmente sobre você. Quanto valor você tem? Qual risco elas têm em ter você no menu de artista deles? Quanto valor e risco você vai trazer no futuro depois que elas investirem em você? Ou seja, não é tão romântico como a gente vê nos filmes de Hollywood, não. É preciso conhecer o que está por trás dos bastidores. Se você já está gravando suas músicas, colocando na internet e divulgando por conta própria nas redes sociais, eu fico feliz, porque eu vejo que você realmente tem iniciativa. Só que iniciativa sem direcionamento é pior do que não fazer nada. Não adianta divulgar suas músicas antes de ter fãs que te seguem, antes de ter o seu estilo muito bem desenvolvido e antes mesmo de ter um plano de ação estruturado. As gravadoras não estão interessadas em quantos posts sua página tem no Facebook ou se você tem músicas gravadas no SoundCloud. Quer impressionar alguém no mercado musical? Começa a gerar tráfego para o seu site e tenha registros de shows seus lotados com uma galera delirante. E eu acho que eu tinha uma certa excelência, uma média atitude, zero informação. E isso eu acho que é uma faca no peito, e o curso mesmo diz isso. Antes do curso eu também achava que Facebook, YouTube, visualizações e o fato da minha música chegar nas pessoas é o suficiente, achar que o reconhecimento vai vir daí. Ninguém está esperando pela sua música e ninguém, infelizmente, no mercado musical está interessado em saber se a sua música é boa.
O primeiro interessado em fazer a sua música chegar a milhares de pessoas é você mesmo. Você é o único representante do seu sonho na Terra. Por isso, você é o responsável por começar a trilhar o caminho com todas as pedras que tiverem para ultrapassar. Então, agora, vamos ao método que o Heron desenvolveu e que vai te ajudar a economizar 15 anos de tempo, energia e dinheiro. São 3 degraus que você precisa trilhar para ter uma carreira musical de sucesso como a que o Heron teve. O primeiro degrau é vender shows. Não é novidade para ninguém a decadência da indústria fonográfica nos últimos anos. Entre 2000 e 2013, o faturamento da indústria fonográfica nos Estados Unidos caiu de 14,3 bilhões de dólares para 7 bilhões de dólares. Mas nem tudo decresce. Existem novos caminhos para os músicos. Sabemos que o que mais cresce é o digital, mais ainda o streaming, ouvir música pela internet. E só no Brasil cresceu 48% em 2015. Para o usuário é ótimo, ele paga só R$ 14,90 por mês para o Spotify, para quem essa mudança também é uma maravilha, e ele tem acesso indeterminado a músicas. Mas para o artista, a história não é tão boa assim. Para uma música render no Spotify, para o compositor e cantor, o mesmo que rende em cada venda na iTunes Store, é necessário que seja tocada 600 vezes. E para que um compositor e cantor iguale com os ganhos do Spotify, o que ele faz em um show com um cachê de R$ 300, a sua música teria que tocar 250 mil vezes na plataforma online. O que te parece mais fácil? Ganhar R$ 300 num show ou fazer a sua música tocar 250 mil vezes no Spotify? Com certeza, é muito mais fácil você começar ganhando dinheiro com shows do que com música online. Ainda que tenha toda essa onda de que o online é a coisa do momento. O online tem muitas vantagens, mas não é fazer com que você ganhe dinheiro diretamente. Então, seu primeiro e mais importante passo é fazer e vender shows. Ficar especialista em performance, ter shows lotados e ganhar bons cachês por isso. Seus shows sempre serão a sua principal renda no mercado musical. O segundo degrau que você precisa subir é compor para o mercado. No início do século 20, uma foto, sabe aquelas fotos do seu tataravô? Então, cada fotozinha daquela custou o equivalente a cerca de US$ 200 para ser feita. Hoje, uma foto pode ser feita, bom, milhares de fotos podem ser feitas de graça com um simples toque dos seus dedos. Aquilo que um dia deu muito dinheiro a muita gente por ser tão caro e difícil de fazer, hoje não vale nada por si só, a não ser que esteja ligado a algum produto. E é isso que está acontecendo com a música gravada. Música gravada hoje não dá dinheiro. Ela é considerada pela indústria como um simples conteúdo que precisa estar atrelado a um pacote de outras coisas, como turnês, por exemplo. Gravações hoje praticamente só servem para poder vender mais shows. Você pode, claro, vender suas gravações para filmes e comerciais, mas o grosso da renda de um artista vem de shows. Você vai precisar das suas composições e gravações para criar o seu estilo e se definir como referência no seu nicho. Expondo as suas gravações, você vai atrair e fidelizar o seu público, que é o mesmo público que vai pagar os ingressos para assistir os seus shows. Mas isso tudo só depois de passar um bom tempo fazendo shows sem ter gravações oficiais. E o terceiro e último degrau do músico de sucesso é ser assinado por um empresário. Você vai sim precisar de um empresário para te ajudar a ter projeção nacional e internacional, depois que você já estiver muito bem estabelecido no seu mercado local. O empresário vai ajudar você a gerenciar sua agenda de shows, a conseguir novos lugares para tocar, vai também te colocar em contato com algumas pessoas do meio, o que vai te ajudar em parcerias musicais e de negócios. Só que um empresário que trabalha com as grandes gravadoras só vai querer você se você for uma promessa certa de lotar shows, porque hoje em dia as gravadoras fazem contratos chamados de 360 graus, que são contratos que permitem que elas ganhem com gravações e com shows, sendo que com shows elas ganham 3 vezes mais do que com as gravações. O U2, por exemplo, em 2012 ganhou 4,8 milhões de dólares com a venda de músicas gravadas e 156 milhões com shows, 32 vezes mais. Então a gravadora ganhou também nessa proporção. Ou seja, nenhuma gravadora vai querer te assinar a não ser que você faça
faça um baita show e, portanto, nenhum empresário vai te querer também. Então, você já sabe o que precisa fazer. Subir esses 3 degraus, vender shows, compor para o mercado e ser assinado por um empresário. Sendo que o primeiro é o mais importante, porque durante toda a sua carreira você vai ter que fazer shows e as suas turnês de shows vão ser provavelmente a sua principal fonte de renda. O Scott Welch, empresário da Alanis Morissette e LeAnn Rimes, tem uma frase famosa: os 10 maiores artistas do mundo ganham dinheiro vendendo disco, o resto faz turnê de shows. Bom, claro que você pode estar entre os 10 maiores do mundo, mas até lá vai ter feito muitas dezenas e centenas de shows, sem contar que os 10 maiores também ganham muito dinheiro com show. Vender show é simples? É, mas é aquele simples que não é fácil. Se fosse fácil, teríamos muito mais músicos satisfeitos com a quantidade e o cachê dos seus shows. E veríamos casas de shows com shows de muito melhor qualidade do que a gente vê. A gente sabe que sozinho é muito difícil, por falta de motivação, por falta de foco e por falta de conhecimento. E sabemos também que você não tem mais tempo a perder, o tempo está passando, enquanto o seu sonho vai ficando cada vez mais distante. Pro Heron foi o mesmo. Quando ele começou a fazer shows na Europa para lançar o seu disco chamado 73, foi quando a sua página do Facebook pulou de repente para mais de 25 mil fãs automaticamente, sem precisar gastar dinheiro com anúncio ou divulgando loucamente as músicas pela internet. Nos próximos momentos, vamos revelar exatamente como começar a trilhar esse caminho com eficácia. Fica atento aí, hein? As pessoas têm muito preconceito com seguir uma carreira musical, porque a gente não está acostumado com esse tipo de carreira. A gente está acostumado com carreiras que a gente conhece, administração, marketing, coisas assim. Então, quando você fala para as pessoas, eu quero seguir carreira musical, muitas pessoas falam, falaram para a gente, pelo menos, mas não vai dar dinheiro, isso não dá dinheiro, você tem que ter uma profissão séria, uma graduação na faculdade. E isso tirava meu incentivo em investir na carreira. Sempre achei, não dá pra ganhar dinheiro com música. A gente não tinha esperança desse sonho acontecer. Até que de repente, assim, um amigo falou pra gente que conhece esse cara é produtor musical. E chamava Heron. Heron é uma pessoa que sabe de música bastante, e ele logo de cara, na nossa primeira reunião, já falou tudo que a gente pensava errado sobre mercado musical, sobre tudo. Então ele já foi esse uau, não sei nada. Então, e foi ensinando a gente o que a gente devia fazer, quando e como. E realmente ele veio na nossa vida e mostrou pra gente que a gente tem um potencial e que a gente tem música que as pessoas vão querer ouvir e que tem que acreditar no nosso trabalho. E aí aconteceu que surgiu uma oportunidade de tocar em um casamento da comunidade e a gente ficou, vamos tocar num lugar, a gente nunca tocou em nenhum lugar, é um casamento pra muita gente. Então ele incentivou bastante a gente, ele falou, vai com fé. Ele indicou o caminho pra gente, a gente realmente foi lá no casamento, tocou no casamento, foi ótimo. Teve uma resposta impressionante do público. E isso foi um momento que a gente falou, caramba, a gente consegue fazer uma carreira disso? E foi esse momento que a gente começou a pensar, talvez dá pra fazer dinheiro com música. E eu precisei pôr na prática os conceitos aprendidos. Então eu comecei a desenvolver uma maior autoestima, uma confiança maior em mim mesmo, na frente do público, o que eu costumava ter uma insegurança muito grande, principalmente para falar em público e essas coisas, eu falava, não é para mim, mas hoje em dia eu falo, por que não? Dá para falar em público, na hora você consegue, você tentando e praticando, você perde seu medo. Realmente, depois de ganhar o dinheiro, você começa a perceber que o negócio é real. Você tem possibilidade de conseguir ganhar dinheiro. E isso me dá esperança e
inspiração, né? Pra continuar investindo bastante tempo no, nesse trabalho. Também dá alegria, né? Se sente preenchido no, quando, no momento que você recebe o retorno. Com certeza, o tempo e o dinheiro foram bem investidos. O curso me deu ferramentas com que eu não tinha e que sem elas eu não ia conseguir me tornar um artista profissional. Então, realmente valeu a pena. O dinheiro que a gente está ganhando em shows, a gente está reinvestindo na nossa carreira. A gente já ganhou um bom dinheiro e a gente está gastando esse dinheiro de novo com o estúdio GDG, que está valendo muito a pena e a gente está realmente vendo o retorno desse dinheiro. Invistam nisso, invistam nesse curso, invistam seu tempo, seu dinheiro, vocês vão ver retorno nisso e realmente vale muito a pena. Só tenho que agradecer ao curso e ao Heron, e vocês conseguem. A gente aqui do Estúdio GDG te acolhe em todos os degraus, todos os passos da sua carreira. Só que cada coisa no seu tempo. Como vender shows é a ação mais importante para você se firmar no seu nicho e poder realmente começar a ganhar grana para financiar tudo o que vai ser necessário para você ser um grande artista, é nisso que estamos interessados nesse momento. Em te dar a mão e te ajudar a escalar o caminho do sucesso no mercado da música, passo a passo. E no final desse túnel, a gente quer estar lá para sermos os primeiros a investir na sua carreira. Os Shows que Vendem é um curso completo com metodologia testada e muitas dicas para te ajudar a conquistar bons cachês, ter shows agendados sempre e dar grandes passos na sua carreira musical. São 7 módulos de muito conteúdo, com mais de 40 vídeos no total, que incluem conteúdos e exercícios práticos. Ao final desse curso, você vai ter conseguido uma banda completa, você vai conseguir atrair os músicos certos para tocar com você. Shows autoconfiantes e impactantes, você vai ser capaz de escolher o repertório, o figurino e a cenografia que vão deixar o público de boca aberta. Dedicação, foco e autodisciplina, porque você vai conseguir se dedicar integralmente para o seu sonho. Material de divulgação, porque você vai montar um material de divulgação que vai garantir a venda de um show seu. Grupo de amigos músicos, porque você vai participar de um grupo seleto de músicos profissionais e super sérios, que vão te ajudar a conquistar os seus sonhos também. Fãs e admiradores, porque você vai ter a capacidade de mostrar a todos que o que você faz vale a pena ser escutado. Agenda de shows lotada, você vai entender como lotar a sua agenda de shows passo a passo, e uma imagem de sucesso, porque você vai ser visto por todos como um artista de sucesso com as ferramentas certas de marketing pessoal e artístico. O curso serve para músicos de todos os estilos musicais, de todos os instrumentos e também para aqueles que são só cantores. Afinal, é para todo mundo que quer viver de música ou, pelo menos, ter a música como a principal fonte de renda. Meu nome é Vanessa Abreu, eu sou vocalista e antes do GDG eu podia falar que eu era uma pessoa que queria cantar, gostava de cantar, mas eu não sabia como eu ia cantar para mais pessoas e em mais lugares. E depois do GDG, eu sei que existe uma indústria, um mercado musical muito sério, de trabalho muito consistente. Trabalho é uma palavra importante nesse momento. E que esse trabalho tem que ser feito pela gente, sem esperar que outra pessoa faça, sem esperar que as outras pessoas nos descubram magicamente. Isso foi um ensinamento muito bom. Então, eu só tenho a agradecer ao GDG. Ainda tenho muito estudo pela frente. Tô só no meio do curso. Mas, poxa, o GDG foi tudo de bom. Tudo de bom. Eu conheci vocês há um ano, no evento Mostra o Seu Melhor. E eu acho que a síntese desse curso de vocês está exatamente nessa frase. Mostra o seu melhor. Sem sonhos ou devaneios de querer conquistar o mundo, mas com um trabalho consistente, dia a dia, se observando, se conhecendo, conhecendo o mercado onde a gente quer entrar. Então, eu só tenho a agradecer. Muito obrigada.
tudo isso 100% online e disponível para você 24 horas por dia, 7 dias por semana. Para você acessar quando quiser e onde tiver. Os conteúdos vão sendo disponibilizados para você a cada semana, para você poder fazer no seu tempo. Mas se você estiver ocupado demais, não tem problema nenhum. Você faz o curso ao longo de um ano inteiro, sem nenhum custo extra por isso. O curso é todo ministrado pelo Heron Falbo, com algumas inserções minhas na parte de autoestima e autoconfiança. É muito simples receber todo esse conteúdo que vai te ajudar a deslanchar sua carreira musical. É só se inscrever nos shows que vendem e você vai receber um login e senha para entrar na área de membros exclusiva com todos os conteúdos para você começar a ganhar dinheiro com música de verdade. Lá também tem vídeos com as maiores dúvidas surgidas de alunos até hoje já respondidas, porque aí é só você acessar sempre que precisar. E se você tiver uma nova dúvida, ela vai ser sanada, porque a gente tem sessões frequentes de perguntas e respostas. Você manda suas perguntas e o Heron responde ao vivo no dia e horário que a gente combinar. Simples assim. Você não vai ficar com dúvidas, você vai sempre ter soluções para as suas questões. Ah, outra coisa, você recebe um certificado no final, depois que completar o curso. E muitos dos nossos alunos, depois de fazerem o curso, acabaram conseguindo trabalhar em empresas do ramo musical pelo grande conhecimento que eles ganharam ao longo do programa. Vamos, cara, vai ser mais fácil do que aprender um solo de campainha. Se você tá aqui até agora comigo, já deve estar aí pensando: tá bom, Gisele, eu preciso disso agora, me diz logo quanto custa, mulher. Mas, antes de te dizer o preço, deixa eu te perguntar: quanto você pagaria para gerar a maior transformação na sua carreira musical e viver do seu sonho? Quanto vale chegar no futuro e olhar para trás vendo que você fez a escolha certa? Quanto vale não se arrepender de ter trabalhado com uma profissão que não tinha nada a ver com você porque você não teve coragem de se dedicar para a música? Quando você pensa assim, qualquer custo deixa de existir, porque você pensa no valor. E eu faço questão de dizer isso, porque eu fico extremamente triste quando alguém desiste de investir na transformação da sua vida medíocre em excepcional por causa do preço. Especialmente porque a maioria dos alunos relata que já pagou muito mais caro por outros cursos e materiais que não geraram nenhum décimo da transformação que os shows que vendem gera. É, então no começo a gente achou que ia chegar aqui bombando, né, pegando os artistas e jogando no mercado, ia ser muito fácil, porque a gente viu tanto talento, a gente conheceu tanta gente muito talentosa e tanto artista assim que eu adoraria ver, ouvir disco deles, que eu adoraria ver no palco, adoraria ver em show. Só que o que aconteceu? A gente percebeu que esses artistas, eles só eram bons músicos, eles só eram bons instrumentistas e bons cantores e às vezes até carismáticos. Mas eles não sabiam se portar, eles não sabiam chegar na hora no ensaio, não sabiam se portar como profissionais no mercado de verdade. E a gente percebeu que qualquer coisa que a gente tentava fazer com eles, que era um pouco mais ambicioso, tinha muitos limites, porque não era levado muito à frente, porque eles não tinham essa postura profissional. Então a gente percebeu a necessidade de criar um centro de desenvolvimento para lapidar esses talentos, né, para poder construir esses talentos e fazer eles estarem mais prontos para o mercado musical, para eles poderem se preparar para os standards mais altos que existem no mercado musical, pelo menos das pessoas que estão ganhando dinheiro de verdade na música, né, no mercado da música. Antes, quando lançamos esse curso, ele era vendido pelo preço promocional de R$ 497,00 e já foi responsável pelo desenvolvimento de centenas de alunos nas suas carreiras musicais. Nós acreditamos que a música é o ápice da expressão da alma humana e por isso queremos levar a nossa mensagem para o maior número possível de músicos. A gente sabe que nem todo mundo pode pagar esse preço. E é por isso mesmo que a gente vai fazer o que a gente vai fazer, olha só.
Até hoje, nunca recebemos um e-mail de algum aluno dizendo que o curso está caro. Ao contrário, todos acham o preço ótimo por tudo que o curso oferece, menos aqueles que por algum motivo não podem comprar. Entendo que tem muita gente comprometida com o próprio sonho de fazer uma carreira sustentável na música, mas tiveram que ficar de fora por causa do investimento. É comum a gente receber mensagens do tipo: uau, achei excelente a ideia do curso, o preço está ótimo, mas eu não vou poder fazer agora por tal e tal motivo. Muitas vezes o motivo me emociona até, só que não veio o caso aqui agora. Por algum motivo, você ainda não comprou o curso completo Shows que Vendem, mas o fato de você ainda estar aqui comigo, me acompanhando, demonstra pra mim que o seu comprometimento em se tornar um grande músico é legítimo e bem maior do que um simples curioso pelo assunto. Por isso, eu acho que você também merece a chance de aprender como fazer shows que vendem do jeito mais rápido e mais barato possível. E vai por mim, se você tivesse que ralar como o Euron ralou na época dele, quando a internet nem era tão boa assim, para compilar toda a informação que tinha disponível, fora tudo que não estava escrito em lugar nenhum, que ele teve que aprender na marra, que ele aprendeu ao longo de anos e que agora entrega para você na forma organizada, isso tomaria de você bem mais tempo, dor e dinheiro do que se você comprasse o curso pelo valor completo de R$497, mesmo que você não tivesse o desconto de 50% que vai ter agora. Agora você vai poder ter acesso ao curso completo por apenas R$249. Essa é uma oportunidade única que você não vai achar em nenhum outro lugar. Eu sei que você pode até estar se questionando se vale a pena gastar essa grana com um curso sobre mercado musical, ou que você não tem ideia de onde vai tirar esse dinheiro, mas sabe, tem uma verdade nua e crua que é o seguinte: toda profissão requer investimento. Se você fosse médico, teria que montar um consultório. Se fosse arquiteto, teria que comprar programas caríssimos. Advogado investiria em livros. Personal trainer em cursos e equipamentos. E assim por diante. Pelo menos com um curso como esse, você vai saber que está gastando para ganhar dinheiro. E não vai estar jogando um dinheiro pela janela. É um investimento, não um gasto. E com a venda de um show só, essa grana já vem de volta para sua carteira. E depois, todo o dinheiro que você ganhar vai ser lucro completo. Ah, tem mais! É um curso mais barato do mercado. E a gente ainda tá sempre pensando em maneiras para incluir músicos de todos os níveis sociais, porque a gente sabe que a inspiração musical não tem preconceito. Talvez R$249 de uma vez só para você possa ser um pouco pesado, mas e se você pensar em R$20 por mês, você teria? Você pode pagar em 12 vezes esse valor de R$20. E outra, sabe aquelas pessoas da sua família que não te apoiam na sua carreira musical porque acham que você tá viajando e não vai levar a sério? Se elas querem que você realmente leve a sério a sua carreira, que tal você convidar elas para fazerem um investimento em você e assim que você ganhar dinheiro com seus shows, você devolve a grana para elas? Em menos de 3 meses, isso vai acontecer. Quanto vale o seu sonho realizado? Quanto vale não ter que passar a vida trabalhando numa profissão que você não quer? Investir esse valor agora vai te economizar gastar centenas de reais com aulas desnecessárias, equipamentos que não precisa, estúdio fora de hora, esse valor para realizar o sonho da sua vida, que você demoraria anos para descobrir. Você vai poder descobrir aqui, rapidinho, em só 3 meses. Será o investimento mais barato que você vai fazer na vida. E se ainda assim você está achando caro, um conselho: esse é mais um grande motivo para você fazer os shows que vendem e começar a mudar sua mentalidade. Tem gente que arruma desculpa, tem gente que arruma solução. Desculpa sempre vai existir, mas elas nunca levaram ninguém a lugar nenhum. Uma vez, eu vi um show de um cantor, voz e violão, num barzinho. Eu gostei tanto que eu fui falar com o cara. Eu me apresentei e ele já tinha até visto alguns vídeos nossos. Ele queria muito fazer o curso, mas ele não tinha o dinheiro todo e achava que morava numa cidade isolada demais para ter sucesso verdadeiro. Eu pedi pro pessoal da equipe entrar em contato com ele, oferecendo algumas formas diferentes de pagamento. E lembrar ele que é possível sim fazer sucesso em qualquer lugar, porque todo tipo de lugar quer música ao vivo boa. Eu queria ver esse cara no curso. Ele tinha muito talento, mas ele respondeu o e-mail dizendo que agradecia muito a nossa ajuda, só que ele já tinha feito um acordo com um vizinho para parcelar por ele, que pagaria cada mês. Eu achei isso demais. O cara mostrou muita força de vontade e proatividade. Ele evoluiu tanto que acabou fazendo a mentoria e hoje tá ganhando uma grana com shows.
No mundo da música, existem três coisas muito importantes que você, músico, precisa desenvolver: informação, atitude e excelência. Excelência é o que todo mundo geralmente já se foca: ser muito bom no seu instrumento ou no canto, se você for cantor. Atitude é carisma, mentalidade e preparo emocional. Esses dois itens são muito significativos, mas não são nada sem informação. Tem muito músico talentoso e cheio de atitude que não vai pra frente porque não conhece como funciona o mercado musical. A diferença entre nicho, gênero e cena, qual é o papel de uma produtora, uma gravadora e um empresário, como vender shows a cachês altos, como ser a referência do seu gênero na sua região. E o pior, tem músicos que já são músicos há 15 anos, já estão há 15 anos na estrada e nunca pararam para estudar o mercado da música e ainda reclamam por falta de oportunidade e reconhecimento. Aliás, infelizmente, isso é uma coisa bem comum entre os músicos: culpar outras pessoas e coisas externas e se isentar totalmente da responsabilidade. Nos shows que vendem, a gente vai te dar informação, que é o pilar mais essencial e que deve vir antes de tudo, de excelência e atitude. Mas tem mais uma coisa que eu queria conversar com você. De que adianta você ter toda a informação necessária sobre o mercado musical, mas não conseguir nem fazer um backing vocal para uma música da sua banda? Ou ter tanto problema de autoestima que fica se tremendo todo no palco? Ou ainda não ter um espaço para tirar as suas dúvidas mais particulares? Eu não sei se você sabe, mas o mini curso de canto básico e backing vocal, que tem um preço de mercado de R$ 197,00, e o curso de autoestima espartana, com preço de R$ 149,00, são grandes sucessos entre os nossos alunos. Esses dois cursos extras, que juntos somam R$ 346,00, são oferecidos junto com os shows que vendem de graça, só porque a gente quer mesmo se certificar que você vai estar entrando no mercado com reais diferenciais. E além disso, você vai ter acesso a sessões de perguntas e respostas frequentes para sempre poder tirar suas dúvidas. Esse é outro bônus exclusivo para quem entra na nossa comunidade exclusiva de alunos. Uma vez que você está do lado de cá, você é um de nós e jamais será deixado para trás. E tem mais, o risco da sua decisão é todo nosso. Se você entrar nos shows que vendem e adorar, perfeito. Se você, por qualquer motivo, que nem precisa falar pra gente o que é, achar que não era pra você, e não era o que você tava procurando, e que você prefere sair, tudo bem. Com um trabalho de só um e-mail, a gente cancela na hora a sua inscrição e você recebe integralmente o seu dinheiro de volta. Exatamente, isso mesmo, sem complicação, porque o nosso compromisso é te ajudar de verdade a fazer a sua carreira evoluir. Se você achar que não é o seu momento de fazer isso acontecer, seu investimento volta, centavo por centavo, sem risco nenhum. Chegou a hora. Se você quer o resultado que acabou de ver ser possível para sua carreira musical, clica aqui embaixo no link e aproveita essa oportunidade. É infinitamente mais barato do que ler todos os livros disponíveis sobre o mercado da música para tirar suas próprias conclusões. Leva muito menos tempo do que assistir todos os vídeos gratuitos disponibilizados no YouTube, que mesmo assim você teria que ter certeza quais são os confiáveis, e você ainda teria o risco de não ter resultado por estar totalmente sozinho, sem um guia. Alguém que já passou pelo que você vai passar. Você aqui não tem risco nenhum. Todo risco é nosso. Você tem até 30 dias para conhecer o curso e decidir se quer ou não. A hora é agora. Você não vai querer ver a sua vida toda passando sem você ter realizado o seu sonho. Imagine esse cenário. Pega um dia da sua vida hoje e multiplica por 10 anos, sem mudar nada. Como você acha que você estaria? Como você acha que estaria a sua vida daqui a 10 anos? Igual? Não, não, não. Pior. Porque a sua frustração e a amargura vão estar bem maiores. Você provavelmente vai estar levando a música só como hobby, vai estar gastando a maior parte da sua energia produtiva com outras coisas que não gosta tanto, mas que dá o seu sustento. E você vai odiar ter deixado passar todo esse tempo e agora ser tarde demais para voltar atrás. Você pode fazer diferente. Você pode ter uma vida excepcional. Você não precisa se contentar com a mediocridade. E antes de terminar, eu só queria te dizer que esse curso está aberto agora, mas a gente não sabe até quando ele vai ser oferecido. As vagas são limitadas porque a gente gosta mesmo de dar atenção para cada pessoa que entra. Isso não seria possível se a gente tivesse gente demais, entendeu? Você é o responsável pelo seu sucesso, pelo sucesso da sua carreira musical. Independente dos outros membros da sua banda, você precisa cuidar do que é seu. Se você já é o band leader, perfeito. Se você ainda não é, a gente vai te ajudar a
se tornar um. Esse é o momento de você ganhar sua liberdade financeira vivendo do seu sonho. Se você gostou desse material e conhece outros músicos que precisam de um norte para direcionar suas carreiras, manda esse vídeo para eles. E a gente está te esperando ansiosamente do lado de cá. Tem sido uma jornada muito, muito gratificante, assim. Eu tenho tido a oportunidade de conhecer talentos que eu não imaginava que existiam no mundo. Talentos que estavam sendo desperdiçados. E eu quero muito conhecer você. Eu quero conhecer o que você tem a expressar, o que tem dentro da sua alma que talvez você mesmo ainda não sabe direito ainda. Então, junte-se a nós. A gente gostaria muito de ter você aqui com a gente e a gente gostaria muito de ajudar você a conquistar todos os seus sonhos e a criar novos sonhos para as próximas gerações, para as pessoas que vão te ouvir. E encher a vida delas de alegria, encher a vida delas de conhecimento e daquele sentimento sublime que a gente tem ao ouvir uma música nova que a gente ama. Então, por favor, junte-se a nós, que você vai ser muito bem-vindo na nossa família, na nossa comunidade do Estúdio Gênesis de Gênesis.